Olá, pessoal, boa tarde, sejam muito bem-vindos. Eu sou Mara Bastos e começamos aqui mais um programa em destaque, trazendo sempre para você uma programação especial. E Semana de Hair Brasil, qual é o assunto? Todas as novidades disponíveis no mercado de beleza, uma das maiores feiras que movimenta bilhões no setor de beleza e tudo que é novidade para as mulheres. Pensando nisso, o programa de hoje vai ser um programa super especial. E nós vamos falar justamente do quê? Dos nossos cabelos, mas da saúde dos nossos cabelos. Muitas técnicas, muita coisa importante. Você que é mulher e homem vai aprender hoje com a gente, porque hoje eu estou recebendo aqui no estúdio o Dr. Cabelo. É isso mesmo. Marco Del, querido Del Belo, que está hoje aqui com a gente e vai dar, gente, dicas incríveis para você. Portanto, nós já começamos batendo um papo aqui. Seja muito bem-vindo, Marco. Obrigado, uma boa tarde. Eu estou envaidecido de estar aqui perto de você. Oh, querido, obrigada. Olha, como você, eu também aprendo todos os dias, né? A gente vai vendo milhões de produtos disponíveis no mercado e às vezes a gente acha que está fazendo a forma certa, usando o produto certo, mas a gente nem sabe que muito longe disso a gente está, às vezes, usando coisas desnecessárias e prejudicando a nossa saúde. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. Vamos aprender sobre os nossos fios de cabelo, né, doutor Marco? Sim, é muito importante, né? O pessoal não está com limite de tanta química que está colocando no cabelo. Isso faz mal para a saúde, agride a saúde do cabelo, a saúde da pessoa também. É verdade. Você sabia que através do fio de cabelo é possível se saber se você tem problemas de saúde? Pois é, o doutor Marcos me contou que é possível sim. Sim, é possível. Eu tenho um aparelho que, tirando um fio do cabelo, ele aumenta 300 vezes esse fio. E eu vejo de dentro para fora. Né? Como que a pessoa está? É muito importante. E isso é feito uma análise capilar. Sobre a análise, a gente passa para a pessoa como é o tratamento ideal que ela deve se fazer. E, doutor Marcos, hoje, numa era de tanta tecnologia, de tanta praticidade, que a gente quer sempre o mais prático, né? O mais rápido, a forma de lavar o cabelo, é tudo sempre muito mais prático. A gente quer chegar na prateleira do mercado, pegar aquele produto que já nos, né? Já fala para a gente que ele é a segunda maravilha do mundo, né? Que nosso cabelo vai ficar liso, enfim. E a gente acaba prejudicando muito mais os nossos fios. E nós, mulheres, além disso, né? Usamos química, usamos tinta no cabelo, enfim, um monte de coisa que a gente acaba fazendo e agredindo muito mais esse fio, né? Então vamos entender primeiro o que que é um fio de cabelo? Um fio de cabelo saudável é aquele fio de cabelo que não tem química nenhuma, não tem Certo. tintura, não tem alisamento e progressivo, né? Uma das coisas que acaba com o cabelo é a progressiva e acaba também com a saúde da pessoa, que daqui a uns anos ela vai ter câncer, Nossa, gente. né? É verdade. Estudos mostram cada vez mais que o número de câncer entre as pessoas que fazem escova progressiva e também as pessoas, os profissionais que acabam utilizando o produto, é muito grande. Muito grande. É quem faz e quem E quem aplica. E aplica? quem aplica, né? Então, está muito aqui, fica bem escondidinho isso, mas todos os salões, eles continuam na progressiva, então é botox, é tudo vai formol. Então, o cuidado é um alerta, né? Mas não existe algo que não... Eles estão alisando o cabelo com progressiva, e não pode. É verdade, gente. Existem vários nomes. É Dubai, Sim, é sim. próprio Todas são Botox, iguais. todas Né? têm. Até a laser, né? Não existe algo a laser. A laser, você esquenta, é igual um exemplo. Estão fazendo escova progressiva? Não, amaciando, alisando o cabelo, a laser. Não, é uma escova progressiva. E o laser, um exemplo, se você vai no dentista, ele passa um produto no seu dente e daí ele vem com o laser vai esquentar. Olha que pintura que tem o laser. E daí vai danificar o córtex do cabelo, que é aquela membrana lá dentro do cabelo. Ali, aquilo lá alisa o cabelo. Então, tudo vai se formar e não está tendo esse cuidado hoje. É uma explosão química que tem no cabelo e a cliente só quer ficar bonita e ela não sabe. Então, ela está fazendo algo pensando que vai ficar bonita. Uma, que ela está danificando o cabelo, né? E também danificando a saúde. Entendi. Nós não estamos falando que você não vá alisar seu cabelo, você vai, só que hoje você vai conhecer uma forma natural e é possível sim. Doutor, vamos entender então o que é a estrutura do nosso fio, para a gente poder entender. O cabelo, ele divide em 19 partes. É muito importante, 19 partes. E a base de tudo é o córtex do cabelo, que é aquela membranazinha. E essa membrana vai para a corrente sanguínea.
Então, independente disso, independente dessa corrente sanguínea, né, a medula é o mais importante. A medula é a saúde da pessoa, de dentro da pessoa, que vai de dentro para fora. Né? E que nem um exemplo, a cutícula do cabelo, ela fica totalmente danificada. Então, se tem que ter o creme certo, né, para fechar totalmente essa cutícula, secar esse cabelo, para ele dar o brilho. Então, vai ficar um cabelo saudável. Ah, entendi. Perfeito, doutor. Perfeito. Você vê que tem tanta coisa para a gente acabar aprendendo aqui, né? Ela divide em 19 partes. 19 partes. 19 um fio partes. Tão fininho, fio tão, né, fininho, divide em 19 partes. É o nosso DNA, é o fio de cabelo. É o fio de cabelo. Não, e o que mais me chamou a atenção, assim, eu não sabia, né, que é possível, então, se descobrir que a gente tem várias deficiências de saúde através do nosso fio de cabelo. Através do fio de cabelo, e se você tirar a raiz do fio de cabelo, aquela membranazinha que se tem por ali, você detecta se a pessoa tem problema de anemia, problema de tiroide, problema hormonal, várias coisas pela raiz do cabelo. Existem aparelhos que tem aí fora, né, que passa no fio do cabelo, então vai ver aquele cabelo oleoso, aquilo lá é para vender produto. Não, você tem que ver a raiz do cabelo, a base é a raiz do cabelo, que é o DNA, que daí você soma um todo. Entendi. E a análise desse fio de cabelo é feita através desse aparelho aqui, né, doutor? Sim, aqui tem até um fio de cabelo já no aparelho, né, da cliente, né, uma cliente minha que eu peguei. Aqui, deixa eu chegar na raiz dele. Espera aí, daí nós vamos falar. Quando a gente arranca um fio de cabelo, na pontinha que vem do couro cabeludo, ele tem uma coisinha branca. É uma membranazinha. Essa membranazinha. A minha história começa dessa membranazinha. Ela, ali que está toda a vitamina necessária. E tem pessoas que está faltando aquela membranazinha. Entendeu? Aquela membrana é muito importante. Você detecta a parte hormonal, se a pessoa tem tiroide, o estresse, tudo por essa membranazinha. Incrível, incrível. Inclusive, o doutor até analisou um fio aqui, né? Não está mais o meu fio. E eu fiquei surpresa que também estou com uma falta de vitaminas que, às vezes, a gente acha que está fazendo uma alimentação correta, mas a nossa alimentação não está chegando no nosso fio, né? E isso é bem interessante. Sim, é super interessante. Deixa eu ver se eu consigo achar a membrana que você está falando. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa é uma cliente. Aqui, ó, a membranazinha que você está falando. Essa cliente, ela é uma pessoa que está com falta de vitamina no organismo, né? Por aqui, ó. Essa basezinha aqui, ó. Então, o estresse dela é muito, muito violento. Então, é uma cliente que é uma interrogação. E eu mandei ela procurar um médico, né? Tomar cuidado para a gente se ver. Vamos vir com o médico e comigo. A gente vai fazer um sanduíche, um casamento, para ela ficar com o cabelo bonito e com uma saúde maravilhosa, que eu preciso da saúde dela para o cabelo estar maravilhoso também. Uhum. Não adianta eu passar um produto, o cabelo ficar bonito, daqui uma semana o cabelo está feio. Não, verdade. É uma coisa linda, que é de dentro para fora. Certo. Vamos ver, então, mais algumas imagens de fios que nós temos aí, para entender o que é ponta dupla, gente. Entender microscopicamente dizendo, né? O que é uma ponta dupla. Então, o aparelho, ele aumenta, né? Ele aumenta 300 vezes. É um cabelo com ponta dupla, é um cabelo que é com produto, muito produto químico, excesso de química no cabelo e secador. Então, ele aponta, ele vai ficar desse jeito no aparelho, ele mostra. A olho nu não dá para ver. Gente, é muito feio. Muito fica, feio, né? Muito feio. Por isso bem. Que a gente não consegue eliminar as pontas duplas, só cortando realmente. Sim, né? Sim, tem que cortar, né? Mas e tomar cuidado com o excesso de prancha, tá. Secador, que é um erro. Prancha, você está matando a medula, todos os componentes, as vitaminas que tem no fio do cabelo. Oh, meu Deus. Vamos conhecer, então, o que é pontas desfibradas. O cabelo com pontas desfibradas. É muito excesso de química. Você matou o cortex, a progressiva faz isso. Mata tudo, todinha a vitamina. Então, só fica o cabelo. Então, ele vai quebrando, e vai ficando quase nada. Entendeu? Ele fica com a olho nu, não dá para se ver. Agora, no aparelho, já dá para se ver. Fica igual uma vassourinha. Fica igual, né? Uma vassourinha, mas a cliente nunca aceita. Ela quer o cabelo, ela fala que o cabelo impecável, dela é impecável, né? E tal. E coloca produtos e não tem isso daí. Uhum. Coisas natural. A gente tem mais alguma imagem aí de cabelos? Cabelos traumatizados, talvez, ou não? É a explosão química também, né? Que acontece demais também, né? Aí, ó. Olha lá, cabelo traumatizado. A explosão química. Não, traumatizado.
o cabelo traumatizado, né? O que faz o excesso do secador na raiz do cabelo. Isso daí é na raiz. Isso ó. É na raiz? Na raiz do cabelo. É um cabelo totalmente... É aquele cabelo que ela, todo dia de manhã, ela passa chapinha, à tarde ela também passa chapinha. Ela continua, ela está torrando o cabelo. Então, o cabelo já vem doente, fora os produtos que tem nesse cabelo. Jesus, quem de nós mulheres não faz esse eu em casa? Todas. Né? Todas. Todas. É difícil levantar. Quem não levante a mão, gente. Mulher já. O problema da mulher já é o cabelo. Se o cabelo não está bom aquele dia, a gente já está de mau humor, não é verdade? Se Sim. o cabelo não assenta, não tem Sim. conversa. Agora, uma dica legal, né? Não adianta ela passar chapinha se ela não secou bem o cabelo. Porque o cabelo demora 24 horas para secar. O importante é secar com secador bem a raiz do cabelo. Então, doutora, minha dúvida é, se o problema é que nem aquele cabelo que acabou de aparecer, que acaba ficando secador, prejudicando a raiz, como é que eu seco esse cabelo, então? Não, ele tem que secar, fazer escova, secar bem com a escova, né? Não parar no, fazendo não a escova... Fixo no lugar. Ele vai ficando maleável com a mão, vai soltando, jogando, para secar 24 horas. E eu indico para as minhas clientes, elas têm que ter um bico de um corte de cabelo, secando legal, fazer touca de um lado, touca do outro, do tempo da vovó. Mas isso é melhor do que chapinha, isso é saúde para o cabelo, porque a oleosidade da raiz vem para as pontas, o cabelo vai ficar lindo. Agora, você que adora descolorir o cabelo, fazer um monte de química, pinta o cabelo a cada hora de uma cor, olha só o que é uma explosão química. A gente tem uma imagem aí. Uma explosão química. Olha aqui, ó. A explosão olha química, ela não tem limite, ó. A raiz já vem e ele solta para fora. Esse cabelo vai cair, ele vai quebrar. Aí tem água oxigenada, tem luzes, tem tinta, tem progressiva no cabelo. O cabelo fica assim. A olho nu não dá para ela ver, ela pensa que está lindo. Mas a explosão química. Então, uma que está danificando por dentro do couro cabeludo, que esse cabelo pode chegar até não nascer mais, né? E o cabelo fica totalmente poroso, fica horrível. Não é que fica horrível, ele está morto, é um fio morto de cabelo. Fica ali, ó, até ele quebrar. Até ele quebrar. E é engraçado que a gente ouve cada vez mais as mulheres reclamando que estão com os cabelos caindo, o cabelo começa a nascer, quebra na metade, muito quebradiço. E é justamente desse excesso que a gente acaba fazendo. É a explosão fazendo, química né? que faz ele quebrar. Olha, ele não quebra da raiz, ele vai quebrando. A química é tão grande, é química sobre si, em cima de química, ele vai quebrar, ele não aguenta. Que ele quebra a medula, ele quebra o córtex, ele vai quebrando. Incrível. Doutor, agora me deu uma curiosidade. Como é que o senhor chegou a esse estudo, a estudar o fio de cabelo? Porque o senhor é um químico, sim, né? Sim. E como é que veio esse desejo de repente, estar aí ajudando tantas e tantas pessoas? Esse desejo tem 36 anos. Olha. A minha irmã tem cabelo crespo, né? E ela sofria muito com o cabelo. Então, eu queria fazer uma técnica, um produto para deixar o cabelo dela liso e para não sofrer tanto. Na época, se usava até guarnindina. E foi um estudo para me chegar no que eu cheguei hoje, que é o amaciamento com tutano de boi, aprovado pela Anvisa, totalmente natural, e tira totalmente o volume, o frizz, de 80% do cabelo. Fica um cabelo sadio. Eu imagino a alegria da tua irmã, né? Agora Nossa, ela está com o cabelo liso. Ela está com o cabelo liso, só que ela está longe. Ela está morando em Marília, né? Então ela vem a cada 3, 6 meses para amaciar o cabelo comigo, para fazer uma manutenção. Doutor, descobri uma técnica de alisamento natural que é feito a partir do... Tutano de boi. Isso, eu compro 100, eu pego 100 quilos de osso, né? Eu extraio do osso aqui de dentro, coloco no fogo, até ele ficar assim. É a minha base, é a base de tutano de boi totalmente natural. Meu Deus, é incrível. E esse processo faz o que nos nossos fios? Ele vai para o couro cabeludo. Vai ser bom, vai ter uma irrigação no couro cabeludo, né? E se ele entrando no córtex, ele não vai danificar o córtex do cabelo e vai corrigir a cutícula do cabelo, vai fechar mais e vai tirar o frizz do cabelo e vai alisar. O córtex, ele é aquela parte visível nossa Sim. ou não visível? Não, o córtex, aqui, ó. O córtex é a segunda parte depois da medula. Ah, ok. Aqui, ó. Ele fica no meio do fio. No meio, né? Então, ele só vai me tratar, ele vai ajudar. E vai tirar o frizz do cabelo e ele vai alisar o cabelo de 70% a 80%. Então, não é com guarnidina, não é com formol, nada. É um produto totalmente natural. Nossa, que maravilha. É, gente. Maravilhoso. A base de... E eu acrescento junto com óleo de coco, óleo de arroz. Então, eu gosto de usar tudo natural. Quanto que é natural, mais natural é melhor para mim. É verdade. Sem contar que quando a gente faz esse tipo de alisamento, obviamente a gente está diminuindo
prancha, diminuindo o secador. Tudo. Eu digo não à prancha. Tá. Ó, eu digo não para o formol, não nunca formol. Tá. Eu também digo não à prancha. Que nem a prancha, ela começa com 180 graus. Você vai estar queimando, torrando o cabelo. Então, faz conta, é composto de células o fio de cabelo. Então, você está matando. Então, não pode. Então, a nova geração, as meninas estão lindas, mas elas querem ser bem práticas. Não, vamos voltar um pouquinho para trás, que dava certo. Vai gastar menos e vai ter um cabelo bonito e saudável. Doutora, eu fico arrepiada quando vejo crianças ainda, crianças com cabelos já com mecha. Sim, é uma coisa horrível, que é um alerta para as mães. Diga não, a tintura, que nem a criança, a menina, só o cabelo dela muda quando ela tiver a primeira menstruação. Então, antes dela ter a primeira menstruação, não passe tinta nem progressiva, que esse cabelo vai mudar com a primeira menstruação. Perfeito. Então, as mães estão sendo inconsequentes. E mais inconsequente é os profissionais que fazem isso. Eu também acho. Eu acho que criança tem que ser criança. Sim. E essa história que hoje as crianças começam muito cedo, precoce, eu acho que algumas coisas, nem tudo é permissível. Não. E colocar realmente química numa criança. Eu tenho visto 9, 10 anos, cada vez mais a gente vê as crianças dentro dos salões. Isso preocupa demais, porque, gente, 9 anos. Não, quando tiver não pode. Com 30 anos, está com cabelo acabado, não tem mais cabelo. E não pode. Agora, para você ver, quando tiver a primeira menstruação, muda o cabelo da pessoa, de todos muda. De todos. A primeira menstruação já muda, é um outro cabelo. Né? Agora, esse cabelo já está danificado. Então, o que, que vai ser? Que nem a tinta, tem chumbo, e o chumbo vai entrar no organismo. Todas as tintas têm chumbo. Tá? Que nem a progressiva, vai entrar no córtex do cabelo. Então, é uma chave, né? E a gente, todos nós temos probabilidade de ter câncer. Todos. Todos. Então, a gente também tem que tomar cuidado, um alerta. É igual um exemplo. O pai que... Eu tenho uma pessoa na família que bebe muito, é viciada em bebida. Os filhos, automaticamente, não podem beber. Certo. Porque a genética. Genética. Né? Então, vamos tomar cuidado, não a progressiva. É isso aí, gente. Tem que se cuidar, porque saúde em primeiro lugar. Se não tem saúde, não tem nada. E não adianta ficar lá, sair do cabeleireiro linda, maravilhosa, e 6 meses depois descobrir que está aí com uma doença grave. Porque isso é cumulativo dentro do organismo. Ele não sai. Você vai fazendo uma vez, você vai fazendo a segunda. E a gente é assim. Quanto mais a gente faz, mais a gente quer fazer. Porque daqui a 3 meses a nossa raiz está enrolando. Aí você vai fazer o quê? De novo, e de novo, e de novo. E outra coisa que também acaba com o volume do cabelo, né, doutor? São as mechas. Sim, mechas. Sim. Muitas mechas. Mulheres cada vez mais loiras. Eu costumo dizer que a gente não envelhece, a gente enlourece. E enlourece. Esse enlourece que é o problema, não é? É. As mechas, né? Que nem água oxigenada, no mínimo é de 40 volumes. Então, você está acabando com o fio de cabelo, ele apodrece. Hoje, você vê na rua, as meninas estão gostando muito de ter cabelo branco. Mas eu estou vendo menina até com o cabelo quase verde. Nossa. Não está tendo limite. Né? Agora, gente, diga não coloca química no cabelo. Vamos aproveitar. Vamos fazer tudo coisa natural no cabelo. Tudo que for natural. Quanto menos chegar perto da tinta, é melhor. Entendi. É saúde, é saudável. Né? Para chegar no momento que ela tiver com o cabelo branco, daí chegou a hora. Daí nós vamos fazer umas luzes. Não hoje. Cabelo branco, gente, é de matar. E tem gente que tem muito precoce, não sim, é nem pela idade, sim, né? Tem sim. Mulheres, meninas de 16 anos, que tem já cabelo tem branco. Sim, já tem fio branco. E como elas queriam ter, vai no meu consultório, como elas queriam ter um cabelo totalmente sem um fio branco. Né? Então, agora, as meninas, hoje o pessoal não está tendo limite. Deixa eu ver. É luzes no cabelo, é mecha no cabelo, é tinta no cabelo, é tudo. Não tem limite. Agora, como ficou esse cabelo? Não tem. Agora, que nem eu falo, né? Estão me chamando de vovô, mas eu sou muito a favor da década da mulher do cabelo da década de 50, de 60, que tinha um cabelo lindo. E era totalmente natural. E não tem tudo moderno que se tem hoje. Que de primeira a mulher tinha um tempo para cuidar do cabelo dela. De primeira, se você vê um filme de antigamente, você vê no filme as mulheres penteando o cabelo sentada no espelho, né? Hoje, com a correria que tem, as mulheres não têm mais nem esse tempo. Agora, pentear, escovar o cabelo, é irrigação no couro cabeludo, é muito bom. Ah, é positivo, então. Positivo. Positivo. É positivo. Agora, hoje não tem. Se você pegar 10 mulheres e pergunta, de manhã você escova o cabelo? À noite, antes de dormir, você escova o cabelo? Não. Ah, não tenho tempo, não tenho tempo, não tenho tempo. Não. Tem que ter, sim. Tem que ter tempo.
para se gostar, se amar. Uhum. Né? É um tempo seu para você mesmo. É seu cabelo, é você se sentir bonita, para estar bonita no outro dia, entendeu? Então, o cabelo é muito importante. Cabelo é moldura do rosto. Moldura do rosto. E muda muito uma pessoa. Então, tem que tratar realmente... Porque, assim, ó, hoje você tem 15, amanhã 20, 30, 40... Hoje a gente está indo até 70, 80 anos, a nossa média de vida. Nós como é que vamos vai chegar a 100. Ah, é, sim. Eu quero chegar aos 80 anos cabeluda, viu? Sim, linda. Agora, então, sem química no cabelo, muito pouca, hidratando, usar sempre produtos naturais, né? Produtos naturais para a gente ficar bonita e vai ter um lindo cabelo. E já que a gente está falando de tintura mais natural, o que eu conheço, não sei, seria uma rena. Sim, a rena, né? A rena é natural? A rena é em termos natural. Em termos. Que nem um exemplo, tem uma cliente minha, um médico proibiu de usar a rena. Olha só. Ele quer algo totalmente natural. E o que é que a gente possa fazer, então, para a gente ser mais natural? Porque conviver com os cabelos brancos, não eu, por dá, exemplo, não dá. Não dá. Né? A rena, deixa eu ver, muitos vão para a rena, né? É que nem, existe tonalizantes. Tonalizantes. Tonalizantes, né? Agora, tem pessoas que é alérgica que ela não pode usar nem o tonalizante. Entendeu? Então, fala que o tonalizante não faz mal, que nem existe uma coisa, a pessoa faz luz, reflexo. Na pia, o cabeleireiro já está aplicando o tonalizante. O cabelo vai dar 3 cores. Aquele cabelo que está virgem, ele, com o tonalizante, vai dar um outro efeito daquele cabelo com reflexo. Então, a explosão química começa dentro do salão e a cliente não vê. Daí a raiz cresce. Vai dar 3 cores de cabelo. Né? Então, se ela quer ir para o lado, ela tem que decidir, que nem a alimentação, está todo mundo tendo uma grande alimentação, está se cuidando, mas eles se cuidam da alimentação, não se cuida da tintura no cabelo, que vai chumbo, que é uma coisa pesada. Então, a menina está linda, ela está linda na balada, o cabelo lindo, não, mas ele está com uma química imensa no cabelo. E tem alguma, que nem o chumbo faz mal, tem algumas coisas na nossa casa que a gente pode estar consumindo esse chumbo, alguma coisa assim? Não tem. É tinta, é a tintura. É da química. Da tá. química que ela entra aqui, ó, voltando ao fio, na corrente sanguínea. E o amanhã, lá na frente, que vai saber, não é hoje, né? Hoje, que nem você é uma menina linda, uma moça linda. Obrigada, né? Menina. Mas lá na frente, você vai ver, não é hoje, é lá na frente. Entendi. E, doutor, nós falamos aqui da técnica de alisamento, né? Ou melhor, nós falamos da progressiva. E as técnicas de alisamento que as pessoas usam para cabelo afro, que é uma química muito forte, que antigamente era até a base de soda? Sim, é que nem eu falo para você. É melhor aquela uma que era a base de soda, que lavava, que era no fio do cabelo, não danificava e não entrava dentro do córtex. Que nem o que tem hoje no mercado é que entra dentro do córtex e detona o cabelo. Passa hoje, daqui 20 dias o cabelo dessa pessoa está totalmente poroso. Tá? Então, diga não a essas químicas de hoje. Entendi. O meu negócio é natural. Entendi. Meu produto é natural. Entendi. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês algumas imagens, tá, de antes e depois, né? Verdade? Será que já dá para a gente colocar? Até para a gente ver como é que funciona, né? É totalmente natural, ele fica lindo. Olha, aí a Gislaine, né? Um cabelo totalmente poroso. Eu amaciei com tutano de boi, né? Para valorizar. Ó, olha, e ela linda. Tem luzes no cabelo, ó, mudou totalmente o cabelo da Gis. Entendeu? É amaciamento com tutano de boi totalmente natural. Sem formol, sem nada. É natural, vapor, óleo de semente de arroz. Óleo de coco que vai, é maravilhoso, é a base minha. Maravilhoso, olha, olha o cabelo da Jaqueline, gente, ele é desse jeito. Danificado ou não? Danificado, totalmente danificado, ela tem um olho azul, essa menina é linda. Então, eu amaciei esse cabelo, dei uma big de uma hidratação e fiz um corte, ficou lindo, olha. Olha que lindo. Ó, mudou, ficou uma gata, gente, e totalmente natural, olha o brilho, e não está aquela coisa escovada, pranchada. Uhum. É um cabelo natural, é um cabelo... com vida, um cabelo saudável. Olha a Vanessa. A Vanessa, sim, é um cabelo totalmente poroso, com químicas, assim, ela não teve limite, né? E com o amaciamento, depois deixei bastante no vapor para ver se a gente entrava perto pegava a cutícula, deixar ele uniforme. Ele ficou outro cabelo, entendeu? É um cabelo totalmente diferente. E não perdeu volume, não perdeu o volume, mas tem várias coisas quebradas, né? Mas é por causa daquelas químicas que estavam pesadas. Mas é um cabelo totalmente natural. Eu sou a favor do cabelo
totalmente natural, entendeu? Sem química nenhuma. E é um cabelo que tira o frizz. Agora, olha a Rosana, como que era o cabelo dela, progressiva, tintura tudo. Amaciei o cabelo e corrigi a cor. Olha, olha o que deu no cabelo dela. Que incrível, doutor. Totalmente diferente. Gente, olha quanto isso não deve ter mudado a autoestima de cada uma Nossa, delas. Nossa, elas ficaram muito felizes. E tão felizes hoje. Elas falam comigo, elas estão felizes com o cabelo. E aprenderam a cuidar do cabelo. É verdade, porque a gente vê tantos casos de erro, né? Que às vezes a pessoa vai no salão. E muitos erros também praticados em casa. Que as pessoas lêem a embalagem, acham que é possível fazer em casa e faz besteira, gente. Química é para quem entende. Vá no salão. Eu acho que é uma certa economia que não se deve fazer. Economize em outra coisa. Deixa de sair final de semana. Economize em besteirinha. Mas vá para um salão cuidar do cabelo. Sim. Eu acho que isso é primordial, acima de tudo. É importantíssimo. É importantíssimo. Cada um na sua área. Eu acho. Né? E ela quer, a cliente só quer ficar bonita. É verdade. E o profissional tem que ter a sinceridade. Sinceridade é o principal, é o principal, né? A sinceridade, a pessoa, a sinceridade é o bolso. Uhum. É isso que é. E a gente está no mercado de produtos, né, que tem uma gama enorme. Hoje é um dos setores que mais mexem, que movimenta a nossa economia brasileira, é o mercado de beleza, né? Então, a gente sabe que vai continuar existindo produtos cada vez mais e cada vez mais práticos. E o que a gente quer justamente é alertar que, às vezes, o mais prático não é bom para você, não é bom para... Né? Existem pessoas e pessoas. Tem pessoas mais frágeis, tem pessoas que têm cabelo mais resistente. Tem pessoa que... Gente, eu tenho amigas que fazem loucuras no cabelo. O cabelo está lá, íntegro. É de cada um, né? É genético, é, né? Genético, é genético. É. Não é o nosso caso. Tem que ter um cabelo fininho, ralinho, né? Sim. Agora que nem... Vamos, assim, voltar um pouquinho o tempo atrás, né? Para tentar perguntar para a nossa mãe como ela cuidava do cabelo. Não que vai ser feito igual a ela, mas talvez vai tirar um pouquinho de bom para você. Porque tem várias coisas no mercado. Tem várias, tem mil coisas no mercado. Mas é muita, muita química, uma química forte em tudo, até o creme. Né? Porque o creme você passa no cabelo, lavou, sai. Entendi. Ele não está tratando o cabelo. Entendi. E, doutor, outra coisa que eu ia perguntar. A gente falou da secagem do cabelo, né? Tem alguns secadores mais modernos hoje que eles vêm com... Uns têm... uma luz azul, que é de íons. Sim. Outros para evitar fungos. Existe inúmeras, uma gama enorme. Isso é benéfico? Sim, é benéfico, né? Mas eu sou mais a favor. Isso é benéfico, tá? É maravilhoso, né? Mas eu sou a favor. Seque o cabelo e compre um pente de madeira, você vai tirar toda a eletricidade, vai tirar o frizz do cabelo, o cabelo vai ficar maravilhoso. Pente de madeira, tá pente vendo? Pente de madeira. As coisas mais simples, mais né? Simples. Mais simples. E dá certo. Simples. Pente de madeira. Você tira a eletricidade, você tira tudo. O cabelo está bem seco, ele vai ficar maravilhoso. É verdade. Agora, doutor, já que o senhor já deu uma dica do pente de madeira, tem mais alguma dica, assim, aquela maravilhosa que a gente pode fazer em casa para estar cuidando dos fios, que ainda não tem a possibilidade de fazer uma técnica dessa? Sim. Como que pode tratar em casa? Olha, uma dica legal, né? Quando lavar o cabelo, sempre secar, porque o cabelo demora 24 horas para secar. E uma dica legal, tente fazer touca no cabelo. Touca de um lado, touca do outro. Depois, vai passar meu face aí. Manda um recado para mim. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Não vai ficar aquele cabelo esticado, vai ficar um cabelo totalmente sedoso. E a oleosidade, não vai ter oleosidade na raiz, ela vai todinho para as pontas. E é uma coisa barata que você pode fazer em casa. É verdade, economiza na escova no dia seguinte, né? Sim, é isso, né? Não faz a prancha no dia seguinte. Não tem prancha. Gente, diga também não à prancha. Ó, eu sou a favor do que é natural. Ai, meu Deus. Olha, depois da conversa aqui com o doutor, a gente que está na TV, a gente faz um monte de coisa sempre no cabelo. Escova o cabelo demais, está sempre na... Né? É química, não é babyliss, é modelador, né? Que se diz de cacho. Sim, isso sim. Também acaba queimando isso, o fio. Você queima o cortex, ó, você vai com a prancha, depois com a prancha, vem com esse outro negócio quente. Seria bom, coloca o bob, existe uma forma de bob que ele vai fazer o mesmo efeito e não vai danificar o seu cabelo. Olha, o doutor me falou hoje tanto dos bobs. Eu tava aqui, ele tava falando, eu tava aqui. Gente, eu joguei um monte de bob fora. Eu vou comprar um monte de bob da vovó de novo. Uma dica para você, ó. Existem os desfiles de moda, né? Então, se você for do lado de dentro, você vai ver as modelos todas com bob no cabelo. Sim.
É para fazer uma capa de revista, os modelos estão com bob com no bob. Cabelo. Então, gente, por que a gente não pode passar isso para nossas clientes? É verdade. Se as meninas são lindas, todas as clientes são lindas também. É. Vamos mudar, gente. Não é mudar, é voltar ao que era antes. É verdade. E agora, doutor, deixa eu te perguntar uma coisa. Porque muitas pessoas falam sobre o cabelo branco, né? Inclusive fala-se, né? Que já se foi descoberta, né, uma técnica para os cabelos não ficarem mais brancos, mas, infelizmente, o mercado acabou comprando essa fórmula, enfim. É possível retardar cabelo branco? Ou melhor, se eu tenho cabelo branco, como é que eu vou cuidar? Como é que eu não vou fazer... vamos supor assim, ó, se eu faço a minha raiz vai de 15 em 15 dias, como é que eu posso conservar esse cabelo que eu faço essa raiz daqui a 30, 40 dias? Tem alguma coisa? Não tem. Não tem. Nada se para o crescimento do cabelo fio branco. Nada se para. Né? E o cabelo o fio de cabelo branco? Tem criança que tem 10 anos, tem um fio de cabelo branco. É genético. Então, a gente não pode colocar um produto para alterar. Então, você tem que pegar e falar, fazer a cabeça da pessoa... que o cabelo dela é lindo e mostrar que é bonito. E ela começar a amar aquilo ali. E vai tudo mudar. Porque o fio vai continuar crescendo. Nada vai se mudar. É tinta só que é vai tinta. Tampar. Eu tenho uma amiga, não sei se é mito ou verdade, que ela disse que quando ela está estressadíssima, o cabelo dela branqueia. Isso é verdade? Tem momentos da fase? Não. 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 Não pode. Não pode. Não pode. Estresse, ele não chega nesse extremo. Não. O estresse, ele danifica, ele deixa o cabelo poroso, o cabelo sem brilho. É totalmente diferente. Entendi. Entendeu? Entendi. Então, vai lá a dica. Bom, uma outra pergunta também que chegou para mim. Doutor, já que esse processo de alisamento, ele é natural, quanto tempo eu vou levar para fazer uma manutenção? Ele é como aquele sistema de formol de 3 em 3 meses? Que nem o amaciamento, a cliente que cuida, tem cliente que sabe cuidar do cabelo direitinho em casa, tem cliente que demora de 2 meses e meio a 3 meses, que ela volta a fazer, ela vai amaciar, ela vai arrumar o corte do cabelo. Né? Agora, como tem cliente, que é aquela cliente que não cuida do cabelo, então ela volta depois de 1 mês e meio, porque ela não cuida do cabelo. E o cabelo requer cuidados, não no salão. A pessoa tem que ter a responsabilidade para cuidar do cabelo dela. E é totalmente natural. Então, você tem que ter outros cuidados. Entendi. E, doutor, o senhor é conhecido como doutor cabelo e não é à toa, né? Além disso, várias pessoas também vão ao seu consultório com diversos problemas, como alopecia, por exemplo, sim, né? Sim. Que é uma doença um pouco mais crônica, né? Sim. E esse tratamento o senhor faz também lá também no seu consultório? Também eu faço também no meu consultório. Então, tem que descobrir a alopecia. O porquê da alopecia, como que vem, que existem vários tipos dela, que é um jeito para mim começar o trabalho que eu tenho. Por isso que vai do aparelho. Então, eu vejo o grau que ela está. A alopecia não é hereditário? Não. Não. Não, não. É uma doença que a pessoa vai adquirindo ao Sim, decorrer da vida. Ao decorrer da vida. Tem o estresse que dá a alopecia. Então, existem vários jeitos, como a seborreia, que é um outro tipo, e tem pessoas que até misturam. Nossa. Então, você tem que tomar um cuidado tremendo para você saber separar a alopecia, uhum. O estágio e o grau que ela está. Uhum. E o doutor também estava me falando dos bastidores, que, por exemplo, nós, mulheres, somos totalmente hormonais, né? Totalmente. E um fator deshormonal não correto, não estando tudo ok, também provoca queda de cabelo. Então, às vezes, você está com uma queda de cabelo e acha que é um monte de problema e é de a parte hormonal. Hormonal. A parte hormonal, que nem pessoas que têm mioma, o cabelo cresce muito fraco. Uhum. Né? Pessoas, anemia, as meninas têm que ver que tem anemia. Então, é uma das coisas que afeta no cabelo. A tireoide afeta no cabelo. Então, o cabelo tem que tomar muito cuidado. Então, por isso, tem que diagnosticar direitinho para ver qual é o trabalho, o que você pode fazer no cabelo, o que você pode mandar ela para o médico, para o médico ajudar o profissional, para os dois fazer algo junto, para a cliente ficar linda, ela se sentir linda, ela está completa. Ela tem um problema de saúde? Tem. Ela tá, o cabeleireiro dela é o melhor amigo dela. Então, por que não os dois juntos fazer um trabalho para a cliente sair feliz e satisfeita? Entendi. O médico fazendo a parte dele e o cabeleireiro respeitando o médico. Né? Se, ela tá, se o médico passou um shampoo para ela, um remédio para ela, ele tem que respeitar, ele tem que chegar para ela e falar assim: olha, eu vou usar, vou tingir seu cabelo, eu vou colocar água oxigenada de 30. Não, mas se não pode ser a de 10, não pode ser a de 20, porque tem chumbo. Então é uma bola. Agora, vai do profissional também amar a cliente dele, não o dinheiro dela, é bom o dinheiro dela, mas
a cliente ser constante é melhor ainda. É, eu acho que essa educação, né, tinha que estar, de repente, em todos os salões. Sim. Hoje, né? Porque nós somos os consumidores finais, não vamos entender de técnicas, né? E a gente está ali à mercê de um profissional que a gente acredita que está fazendo melhor, de repente, pelos nossos cabelos, que é uma saúde, né? É uma saúde. E é uma pena. Isso é um grande erro, que nem o profissional... teria que ter assim, ó. A pessoa que só corta o cabelo, a pessoa que só tinge o cabelo, cada um na sua área. Uhum. Agora você vai no salão, o cabeleireiro, ele faz tudo. Então, isso é um erro. Não estou falando mal do cabeleireiro, né? Mas é um grande erro. É igual faz quando você vai no médico. Tem o médico do coração, tem o ginecologista, existe o clínico. Agora, existe cada um na sua área. E tinha que ser cada um na sua área. Que nem faz quanto o cabelo crespo. Tinha que ter o especialista só para isso. Perfeito. Porque nem faz de conta, o aluno ele aprende na escola, o cabeleireiro ele aprende na escola. Ele não aprende a mexer no cabelo. Ele pega um produto e dão para ele, ó. Você vai alisar o cabelo com isso, vai dar um efeito X. Uhum. Ele não quer saber se é carapinha, se é um cabelo misto, nada. Ele vai lá e coloca. Foi o que ensinaram para ele. Então, tudo está se começando errado. Entendi. E, doutor, com a medida dos anos, né, a idade, a terceira idade, o cabelo vai diminuindo, vai ficando cada vez menor, né, menos cabelo, aquele cabelo ralinho. A gente vê um monte de senhorinhas com aquele pouquinho cabelo. Isso tem tratamento, se a pessoa quiser cuidar? Sim, tem tratamento. Agora eu falo, vamos voltar que nem na terceira idade. Vamos voltar ao médico. Será que ela teve a menopausa, ela fez um tratamento correto? Se ela fez um tratamento correto na menopausa, a parte hormonal vai voltar ao equilíbrio. O cabelo vai ficar lindo. Eu tenho senhoras de 50, 60 anos que me procuram e que elas vão para o ginecologista e fazem a parte hormonal. O cabelo está lindo. Quem chegou com o cabelo totalmente poroso e fez uma reposição, o cabelo é outro hoje. O cabelo está lindo. Olha só, a reposição hormonal. Então, é a reposição hormonal. Agora, fala, não, eu sou proibido. Sim, existem vários casos. Quem tem câncer da família, tem que tomar o cuidado com a reposição hormonal, né? Mas existe também a reposição natural. Entendi. Mas a gente tem que fazer uma perca que o nosso organismo está precisando. Uhum. E eu vejo também muito bom que as pessoas que já tiveram problema de câncer, passaram por quimioterapia, que também tivesse, se fosse possível, cada uma delas tivesse esse acompanhamento, porque a estrutura do fio muda, né? Muda totalmente. Quem tem câncer, ele muda totalmente. Então, um dos cuidados para quem tem câncer, né? Se você está carequinha, um exemplo, se você faz quimioterapia ou rádio, você ficou careca, então, lave o cabelo 3 vezes com shampoo. O shampoo com pH número 4. E depois passe condicionador. Agora você vai falar, mas eu sou careca. Sim, mas para abrir e para fechar o condicionador, vai fechar tudinho os poros do cabelo. O poro vai deixar fechadinho, igual um curativinho. Mas é muito importante lavar com shampoo. E mesmo carequinha, joga um jatinho de secador para ficar bem sequinho. Olha, entendeu? Bom. E o cabelo vai vir bonito. Então, não é porque o cabelo caiu, ele vai crescer bonito. Né? Então, quem faz rádio, químio, é pouco tempo. E olha, quando termina a rádio, a químio, o cabelo parece que começou a crescer. Ele vai cair de novo. Porque o organismo vai responder, vai expelir para fora aquelas coisas que estão sujas no teu organismo. Então, primeiro vai. É no cabelinho. O cabelinho volta a cair novamente. Mas depois ele vai crescer um cabelo lindo. Né? Então, muito importante, fazendo químio e rádio, lave esse cabelo 3 vezes com shampoo e uma com condicionador. E joga um secadorzinho no cabelo. Sem sabonete, que o sabonete tem soda. Olha só. Agora o senhor falou desse shampoo com pH 4. Esse shampoo é disponível no mercado? É muito difícil achar esse pH número 4. Que o certo é o pH número 4. Então, né? Existe pH 5, 6, que o cabelo, quando você lava, fica aquela coisa elétrica, dura. Né? Tem que ser o pH número 4, que você lava uma vez, não faz espuma, a segunda faz um pouquinho de espuma, a terceira que ele vai fazer espuma. Então, é a hora que está limpo. Entendeu? Eu costumo falar que o cabelo tem que cantar, né? Se você passa a mão nele, ele faz aquele barulhinho, é porque ele tá limpo. Tá limpo. É, tá limpo. E daí lavou, tá limpinho o cabelinho, daí depois você passa o condicionador. Não precisa lavar com excesso de shampoo, o cabelo tipo um meio sequinho, não, espremidinho. Passa o condicionador com a mão, com mechinha, faz carinho no seu cabelo que ele merece, né? Ele é a sua chave da felicidade em vários momentos. Então, cuide do seu cabelo com muito amor.
Doutor, tem algum tipo de alimento que a gente pode estar consumindo também para ajudar que esse fio nasça um pouquinho mais forte? Sim. Tem alguma coisa? Sim, as coisas que para o cabelo crescer forte, né? É bom colocar na alimentação cenoura ralada, sem ser cozida. Deixa eu ver, tomar muita água, que é muito bom. Né? A água é muito importante. Uhum. Entendeu? Muito importante. E eu estou sugerindo assim para as clientes comerem ovo, né? Ovo muito bom também. Mas o ovo frito em água. Sim, frito em água. Frito em água, frito, gente. Frito em água. Ou cozido. É, né? Entendeu? Mas é muito bom para o cabelo. Tudo, tudo que é natural, né? Porque tem colágeno, né? Ovo. Então, eu sou apaixonada por ovo, adorei. Troco qualquer comida por um ovinho também. Frito. É muito bom, é saudável e é faz só bem para a saúde. Agora, gente, não esquecendo de tomar água. Uhum. Né? E olha, o cigarro também faz mal para o cabelo. Né? Cigarro deixa o cabelo ressecado. Ressecado, né? Né? E o cabelo, não, o cheiro não fica legal. Né? Horrível. Respeito a todas as pessoas que sim, fumam, tá? Sim. Mas eu estou só passando algo, né? É. Para ficar bonito, saudável, uhum, entendeu? Para ficar muito bonito. E não esquece, meninas, água. Para mim, a menina é de 5 anos até os 80, é uma menina, é uma gatinha. Deu para você entender? Sim. E ela tem que ter o cabelo lindo. Mais de 2 litros de água por dia? Mais de dois litros. É muito tá. importante, é muito importante para a nossa pele, para tudo, gente. A água é a nossa vida. E nós fomos gerados lá dentro da água, né? É verdade. É muito importante. É verdade. Agora, doutor, a gente falou tudo, né? E o senhor também me disse que está disponível nas redes sociais, no Facebook, sim, né? Sim. O senhor está lá tirando dúvidas, quem quiser saber, conhecer um pouquinho mais... Ou, de repente, ter acesso, né, saber, porque a gente está falando aqui de diversos tratamentos e eu tenho certeza que é um tratamento acessível a muitas pessoas. A todos, não é? A todos. Isso é muito importante. É muito importante, meu consultório está aberto, é só... O mais importante é a análise capilar. Tá. Mediante a isso, eu não faço nada. Né? Perfeito. Mas todos ficam felizes, né? Felizes e eu ganho amigas, amigas e amigas e amigas. Né? Agora, é muito importante, estou na rede social, uhum, é só me achar lá. E qualquer coisa, marcar um horário comigo, vai ser uma grande honra. Ah, e fala que me viu aqui com você. Gente, eu não sei você, mas eu já falei para o doutor aqui em off que ele ganhou uma cliente, porque eu sou tudo isso que ele falou aqui, ó, falta de vitamina, faz coisa errada, faz química, é secador, é chapinha, é tudo que tem direito e um pouco mais. Essa é a nossa geração, né? A geração da evolução, da praticidade, né? Mas a partir de hoje, já mudei radicalmente. Então, tudo que é prático, prático é aquele momento, né? Agora, esse momento, você pode ter uma eternidade feliz ou pode sofrer com esse momento. Então, vamos voltar um pouquinho para trás, mas para ficar ótimo. O prático, não diga não ao prático. Vamos voltar um pouquinho no tempo da nossa mamãe, da nossa vovó, que elas eram tão lindas. Agora, será que nós somos igual a elas? É verdade, a gente tem que desejar ficar igual a nossa, envelhecer como as nossas vovós, né? Que sempre com saúde, o principal é a saúde, acima de tudo, então, né? Então, eu sou um profissional que eu tento levar a saúde, e a saúde para minhas clientes. Uhum. Tem vezes que as pessoas falam assim para mim, mas você está perdendo. Não, estou perdendo, não, estou ganhando. Está ganhando. Eu estou só ganhando. E o tempo mostra que eu estou ganhando. É verdade. Né? E todas ficam satisfeitas. É verdade. São clientes satisfeitos. Primeiro lugar é satisfação, isso não tem preço. Não, né, tem preço. Não tem não preço. Não tem preço. Doutora, eu fiquei feliz demais de bater um papo hoje com o senhor. Obrigada pela presença incrível. Olha, quero te ver muito mais vezes aqui com a gente. A gente vai bater vários papos, muita coisa boa. Então, gente, olha, na minha página social, Mara Bastos Oficial, tá lá no meu Instagram, as fotos de hoje, tudo mais, as novidades também. Se tiverem dúvidas, pode mandar para o doutor, também pode mandar para mim, que eu encaminho. E, gente, eu, infelizmente, hoje termino o programa matando uma saudade de uma pessoa incrível, a gente que está sempre aqui trazendo músicos, falando de música. Eu sou uma pessoa que vivo na música há muitos anos e eu não podia deixar de falar nele, o querido GR Adriano, esse grande cantor, compositor, intérprete, um cara de uma história incrível, sempre foi uma pessoa maravilhosa, sempre que me encontrava era uma paixão e uma simpatia. Eu deixo, então, aqui meu beijo a todos os fãs, aos familiares, aos amigos. E é claro que a gente termina com a música dele, com a imagem dele, que vai deixar saudade nos nossos corações. Mas a sua obra está aí e a gente vai lembrar sempre com essa alegria que ele nos ensinou e esse sorriso maravilhoso.
Fique bem onde você esteja, GR. Sua obra vai estar aqui sempre com a gente. E para vocês, semana que vem, teremos aí mais um programa especial. Fiquem todos com Deus, uma boa semana. E olhem, cuidado, hein? E ó, eu falei pro doutor aqui, hein? Vou lá na clínica e eu vou falar para vocês como é que foi, hein? Vocês vão ver meu cabelinho diferente. Bonito, né, doutor? É isso daí. E também espero todas vocês lá. Só agendar o horário. Isso aí, nos encontramos lá, tá bom? Um beijo grande, fique com Deus e boa semana. Beijos. Beijo. Está fazendo uma semana que sem mais nem menos eu perdi você. Mas não sei determinar ao certo qual foi a razão. Meu bem, vem me dizer, doce, doce amor, onde tens andado, diga por favor. Doce, doce amor, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Já andei por todos os lugares que antigamente ia te encontrar. E nas ruas que passava só lembrava você. Foi embora sem me avisar. Doce, doce amor, onde tens andado, diga por favor. Doce, doce amor, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Você, mas não sei determinar ao certo qual foi a razão. Eu tentei me dizer, doce, doce amor, onde tens andado, diga por favor. Doce, doce amor, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Vocês agora. Doce, doce amor, doce, doce amor, que eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Doce, doce amor.